Ou está com bug? Esse aqui tá quebrado, ele não tá com som. Ele tá com raiva. Não sei se ele vai. Ah, é assim que eu. Então, pessoal, este aqui é um de meus peixes cantores. Ele até que funciona, só que como está com um possível curto-circuito na placa, eu prefiro não ligar ele muito. Ok? Então, agora o próximo peixe cantor. Este aqui é o último item deste vídeo. Ele também é um peixe cantor e ele não funciona porque o compartimento de pilhas está enferrujado. Enfim, pessoal, estes foram os itens que eu queria mostrar da minha coleção. Espero que tenham gostado. Até a próxima!